projeto GPS procura encontrar os cientistas portugueses no globo. Falava-se e fala-se em fuga de cérebros, mas não se sabe onde estão os nossos cérebros. Vai passar a saber-se. A rede GPS não é só um diretório de cientistas, não é uma lista telefónica. Permite criar comunidades. Cada investigador que se registra tem um perfil e esse perfil contém toda a sua carreira científica. Conseguimos, de facto, perceber onde é que eles estiveram e onde é que eles estão. Eles estão no Reino Unido, estão nos Estados Unidos, estão na França, estão na Alemanha. Estão até em sítios mais improváveis, como na Austrália, na Arábia Saudita, na China, nas mais diversas disciplinas. Na matemática, na física, na química, na biologia e ciências sociais e humanas. Estou muito convencido que é uma necessidade que o país tem. Saber onde estão os nossos cérebros e saber o que é que eles têm a dizer entre si e connosco. Quando nós abrimos a plataforma a inscrições, tivemos um crescimento rapidíssimo logo nos primeiros dias, com uma participação intensa, com sugestões, com comentários, com a criação de grupos, com a adesão a comunidades. A riqueza do país já existe. A maior riqueza do país são os nossos cérebros. Saúdo todos quantos nos estão a acompanhar nesta última sessão do Mês da Ciência e da Educação 2020. Uma iniciativa da Fundação Francisco Manuel dos Santos, comissariada pelo professor Carlos Filhais e pelo doutor David Marçal, que hoje vamos ter uma conferência GPS, conferência Global Portuguese Scientists. Vimos estas imagens, precisamente sobre a rede GPS, e tenho aqui comigo em estúdio o David Marçal. David, estás na origem destas conferências GPS. Já foi explicado ali para que é que isto serve, mas como é que isto surge e como é que tem evoluído esta rede GPS? Bom, a rede GPS é um ponto de encontro entre a diáspora científica e a sociedade portuguesa. Ou seja, Portugal tem muitos cientistas portugueses lá fora. A ciência portuguesa cresceu muito nas últimas décadas, mas mesmo assim é natural que muitos cientistas portugueses se sintam atraídos por outros sistemas científicos mais maduros, mais desenvolvidos. E para além disso, as carreiras científicas são inerentemente internacionais, porque a mobilidade científica faz parte do desenvolvimento da ciência e dos cientistas. Portanto, a rede GPS é, em primeiro lugar, um ponto de encontro entre essa diáspora e a sociedade portuguesa. Porque nós temos... Há benefícios para os dois lados, para a sociedade e para eles? Com certeza. Para a sociedade, porque nós podemos aprender muito e ganhar muito com esse contacto com a diáspora científica, com o potencial enorme que está lá fora, não só o potencial que levaram daqui, mas o potencial que adquiriram nos seus países de acolhimento. Uhum. E para os cientistas portugueses também, pela minha experiência, quase todos têm interesse em terem pelo menos um pé em Portugal, mesmo que não tenham um projeto de regresso. Não gostariam de ter algum contacto com o nosso país, seja em ações de divulgação científica, seja na participação de comitês ou painéis de avaliação ou numa série de pequenos contributos que nos podem dar através do seu olhar visto de fora. Num outro plano, a rede GPS também nos permite conhecer melhor a diáspora científica, permite-nos saber, não há um registro extensivo da diáspora científica. A pergunta mais elementar, quantos cientistas portugueses estão lá fora, é uma pergunta muito difícil de responder. Sim. Nós podemos fazer estimativas,
mas o nosso país, as nossas instituições acabam por perder o contacto com esses investigadores a partir do momento em que deixam de ser financiados por Portugal. E tens a ideia de quantos é que estão já inscritos nesta rede GPS? Na rede GPS estão cerca de 4 mil. 4 mil. Uhum. Mas são muitos mais, então. Haverá certamente muitos mais. Uhum. Nós não sabemos exatamente quantos, portanto não temos a ideia da representatividade que tem a rede, mas é sem dúvida a maior rede de cientistas portugueses no estrangeiro, sem qualquer comparação com outra, e é um ponto de encontro extraordinário e a rede GPS permite-nos conhecer mais os seus percursos, como é que é a sua mobilidade, ou seja, quanto tempo é que ficam em cada país, para que país é que vão mais, que tipo de funções exercem, quanto tempo exercem cada tipo de funções, é também uma ferramenta de investigação para estudar a mobilidade científica dos portugueses, dos cientistas portugueses. Perguntas que nós vamos fazer aos nossos convidados de hoje. Os nossos convidados são a Ana Godinho, que é diretora de Educação, Comunicação e Divulgação do CERN, na Suíça, em Genebra. O CERN é o Laboratório de Investigação em Ciência das Partículas, em Física de Partículas. E o Pedro Russo, que é professor de Astronomia na Universidade de Leiden, na Holanda. Bem-vindos aos dois também. Hoje nós temos para esta sessão de hoje o tema é como comunicar a ciência a não especialistas. Vou querer saber de cada um de vós como é que vocês fazem a comunicação de ciência nas vossas instituições, qual é o vosso envolvimento, mas vou passar a palavra já à Ana Godinho. Ana, diga-nos o que é que faz no seu dia-a-dia, o que é o seu dia-a-dia como responsável pela comunicação dessa importante instituição que é o CERN. Bom dia, Vasco. Antes de mais, muito obrigada pelo convite. É uma honra e um prazer estar aqui a participar neste programa com o Pedro, com o David e com o Vasco. Eu iria talvez começar por pedir que lançassem um pequeno vídeo sobre o CERN, que dá alguma ideia sobre o que se faz no laboratório e também o tipo de comunicação que nós lá fazemos. Se fosse possível lançar o vídeo. Muito bem. Ana, isto dá-nos uma imagem do que é o CERN. É um grande laboratório com muita sofisticação nos equipamentos, com muitas pessoas aí a trabalharem dentro. Tendo assim uma ideia, qual é a dimensão, de facto, real do CERN?
O CERN-FACT é o Laboratório Europeu de Física de Partículas, é também uma organização intergovernamental. O CERN são há países que são membros do CERN, portanto, Estados-membros. Neste momento existem, o CERN tem 23 Estados-membros, maioritariamente países europeus, mas também de fora. Mas é também um laboratório que é utilizado por cerca de 16 mil físicos de partículas de todo o mundo, não só na Europa, mas de facto de todo o mundo. Essa é a comunidade do CERN, 16 mil espalhados pelo mundo, que utilizam os equipamentos, os instrumentos que o CERN tem, que o CERN desenvolve, que constrói, que implementa, que mantém, para fazer, e os físicos utilizam os instrumentos para fazerem a sua investigação. E muitos dos físicos também trabalham no próprio desenvolvimento dos equipamentos. Como responsável pela comunicação, eu penso que vocês devem ter... Vasco, desculpa, sim. Só fazer uma pergunta de curiosidade à Ana. Ana, sim. Qual é o perímetro do maior anel subterrâneo do CERN? É 27 quilómetros. Portanto, 27 quilómetros de túneis debaixo da Terra. No total são mais do que 27 quilómetros, mas a totalidade é de cerca de 50 quilómetros de túneis, mas não é um único túnel. Talvez eu aproveite esta deixa para explicar que estes túneis de que estamos a falar, são túneis subterrâneos a cerca de 150 metros de profundidade, onde são instalados os chamados aceleradores de partículas. Os aceleradores de partículas são o principal instrumento de trabalho do CERN. Aceleradores de partículas, como diz a própria palavra, através de um sistema de ímãs muito sofisticado, as partículas, geralmente protões, são aceleradas até 99.99999% da velocidade da luz, portanto praticamente à velocidade da luz. E são os prótons colidem em quatro pontos em torno desse anel de 27 km de perímetro. E é dessas colisões que, através de, ou explicada pela equação de Einstein, E igual a mc ao quadrado, a energia das colisões é transformada em matéria. São geradas novas partículas, e são essas partículas que se estudam no CERN. Portanto, esses são os principais instrumentos. Algumas das imagens que viram no vídeo são precisamente dos aceleradores e de outros equipamentos que são utilizados no CERN. E a propósito de comunicação de ciência, que o Vasco perguntou, e de como é que nós comunicamos, essa é tecnologia incrível que é desenvolvida no CERN. Esses instrumentos que são utilizados são um excelente ponto para incitar a curiosidade e cultivar a curiosidade de quem nos visita, quer online, quer em pessoa, para depois podermos explicar o que fazemos, as perguntas para as quais tentamos encontrar resposta e porquê, qual a importância da investigação que se faz. Há aí uma série de questões que eu vou querer aprofundar mais adiante, mas falou aí da curiosidade. Eu ia passar agora a palavra ao Pedro, porque o Pedro Russo, como astrónomo ou professor de astronomia, o espaço também é ou a astronomia, se quiserem, é uma área que suscita muita curiosidade por parte da população. Pedro, apresente-se-nos, por favor, e diga-nos o que é que está a fazer e fale um bocadinho sobre o que é essa atividade. Claro que sim, claro que sim. Olá, Viva. Olá, David. E olá também, Vasco e Ana. É um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite. É sempre bom falarmos de algo que nos apaixona, não é? E falar de ciência, de comunicação de ciência, sem dúvida algo que me apaixona muito. Por isso é com imenso prazer que estou aqui hoje. Eu trabalho na Universidade de Leiden. Sou professor na área da Astronomia e Sociedade. Coordeno um pequeno grupo de investigação, onde fazemos investigação de temas sobre sociedade e ciência, essa interface que existe e que muitas vezes também é mal compreendido, mas também fazemos um bocadinho a implementação de projetos, especialmente na área da educação para a astronomia, ou tentar perceber melhor como é que a astronomia pode funcionar como uma ferramenta educativa. E se calhar para explicar melhor aquilo que fazemos e como é que usamos a astronomia como ferramenta educativa, podemos ver um pequeno vídeo. Muito bem. E se calhar também aproveitava para lançar esse vídeo. We live on a planet called Earth, with so many other animals and plants. We are surrounded by mountains, oceans, rivers, and a beautiful night sky that seems to go on forever. Our planet Earth is amazing, and the universe, wonderful.
But sometimes I think people forget to look up. People don't pay attention to the sky. Because of the city lights, many people can't even see the stars in the Milky Way anymore. I remember the day we built our first telescope. Some cardboard, glass, and that is it. We made a telescope to look at the stars. Now that I know more about space, I can understand better how we're all part of it and part of the universe. Did you know that we are made of stardust? The calcium in our teeth, the iron in our blood, or the carbon in our breakfast all came from the insides of collapsing stars. We learned that in space, we become taller. When we look up, it seems like we're at the center of the universe. But when we see our Earth from far away, it looks tiny and very different. We become just one little dot surrounded by empty space. But there are more stars in the universe than grains of sand in all the beaches of the world. Can you believe it? Every little town, city, country, and all the grown-ups and all the children like me around the world fit in this tiny dot. Maybe if we looked into the sky more often, all the children of the world would feel closer to each other and would understand that we all share the same planet, the same home. Now that we are more aware of the universe around us, we are excited. We feel that we can reach the stars and use our imagination to explore and be curious about everything. Perhaps together we can get everyone to pay more attention to the stars, the sky, and our place in the universe, and protect our fragile home, planet Earth. Pedro, é para isto que serve a astronomia, para percebermos qual é o nosso lugar no espaço? O que é que andamos à procura? O que é que se anda à procura quando se olha através de um telescópio? Eu acho que, acima de tudo, andamos à procura de perguntas que são fundamentais, quase que são perguntas filosóficas e que, de certa forma, também são muito parecidas com as perguntas que o CERN tenta responder. É, qual é que é a origem do universo? Qual é que será o futuro do nosso universo? De onde é que veio a vida? Como é que nós surgimos? O que é que são planetas? Porque é que temos tantos planetas no sistema solar? Mas, acima de tudo, se calhar algo que a astronomia nos pode trazer é um bocadinho uma compreensão sobre o nosso lugar no universo. Uhum. Acho que quando olhamos para o nosso planeta, um dos muitos planetas extrasolares que conhecemos, né? Hoje em dia conhecemos mais que 4 mil planetas em torno de outras estrelas, mas o nosso planeta continua a ser o único planeta onde conhecemos que tem vida e que também tem consciência que estamos num universo. E isso acho que é algo fascinante e podíamos usar isso como uma ferramenta de ação social e de mostrar que para resolver problemas globais também temos de ter ações globais e temos que perceber que vivemos neste planeta único. Quem são os teus alunos? Quem é que procura essa disciplina, essa cadeira de Astronomia e Sociedade? Não, neste momento eu sou professor tanto na disciplina, tanto no curso de Astronomia, de segundo ano, na disciplina de Astronomia, onde tocamos alguns destes temas, mas principalmente no mestrado de Comunicação de Ciência. Nós aqui temos um mestrado integrado para todas as disciplinas científicas, ou seja, qualquer aluno no mestrado científico pode seguir especialização em comunicação de ciência. Por isso eu tenho alunos que vêm da biologia, da matemática, mas também tenho muitos alunos que vêm da astronomia. E das ciências sociais, já agora também vão das ciências sociais? Também, ciências sociais, tenho alunos da filosofia, da arqueologia, de outras ciências sociais e humanas que também seguem este mestrado, esta especialização. No entanto, é uma especialização de um ano, ou seja, do mestrado que geralmente são 2 anos, um deles é completamente dedicado à comunicação de ciência. Ana, quem é que procura saber coisas sobre o CERN? Os investigadores, com certeza, a comunidade científica, mas o público em geral, porque nós, o tema, recordo que o tema de hoje é como comunicar ciência a não especialistas. Portanto, quem é que procura, de facto, saber mais sobre o CERN?
Nós temos, de facto, o CERN tem uma grande procura por parte do público aqui também de todo o mundo. Muitas escolas que nos procuram, que nos visitam ao longo do ano. Num ano normal, este ano é completamente anormal, mas no ano normal o CERN tem as portas sempre abertas e recebe cerca de 150 mil visitantes ao longo do ano. São que se inscrevem para fazerem, se inscrevem sem visitas guiadas ao CERN, e essas visitas, os guias dessas visitas são cientistas, são engenheiros, são os estudantes do CERN que são guias a nível voluntário. Portanto, cerca de 150 mil visitantes, que vêm de todo o mundo. E, curiosamente, a maior parte, cerca de 70% dos nossos visitantes vêm de mais de 600 km de distância, portanto, vêm de muito longe. Portanto, um dos públicos que nós queremos atrair é, de facto, o público que está mais perto de nós, os nossos vizinhos, encorajá-los a visitar, a conhecer o CERN, por isso realizamos os guias abertos de 4 em 4 anos ou de 5 em 5 anos. Mas o público é muito vasto, as escolas secundárias e muitos adultos. Outro público a que queremos chegar são os mais novos, uhum. até aos 14 anos. Isso é um público que nós estabelecemos para nós mesmos como desafio a que chegar também nos próximos anos. Começar a curiosidade. As pessoas sabem que o acelerador de partículas passa por baixo das casas delas a 150 metros de profundidade? Sabem. Não sei se todos saberão, mas que e dentro do grupo de comunicação existe uma equipa que trabalha particularmente a comunidade local. Portanto, tem muitas ações junto da comunidade local. Portanto, sim, sabem. Não é só na Suíça, porque o túnel passa também por território francês, porque isso, não é? Sim, aliás, a maior parte do território do CERN está em França e menos na Suíça. Uhum. Ana falou aí dos mais jovens. Saltando um bocadinho agora para a comunicação e ciência, de uma forma mais global, quando é que se deve começar a falar de ciência aos mais jovens? A pergunta é para os dois, qual é a vossa opinião sobre isso? Uhum. Eu posso falar também baseado na minha experiência noutras organizações e noutros laboratórios, também em Portugal e no Reino Unido. Eu acho que mais cedo possível. Há uma característica humana que é fundamental para a ciência, para o conhecimento e também para a comunicação de ciência, que é a curiosidade. A curiosidade por aquilo que nos rodeia, que pode ser os espaços verdes, pode ser o universo, pode ser o corpo humano, podem ser os animais. E uma criança começa muito cedo a mostrar essa curiosidade e essa vontade de querer explorar o mundo à sua volta. E é aí que se pode começar a fazer comunicação de ciência. Claro que não se vai ensinar física de partículas, claro. nem astronomia, com certeza. Mas o processo da ciência, como é que funciona a ciência, a partir dessa curiosidade, que pergunta colocar, como responder a essa pergunta, isso pode-se começar assim que essa pontinha de curiosidade desponta. Ana, foi a curiosidade que a levou para a comunicação de ciência? Porque a sua origem não tem nada a ver com a comunicação de ciência, tem a ver com ciência, sim. Explique-nos um bocadinho como é que foi esse percurso. De facto, eu fiz o doutoramento, já fui cientista, fiz o doutoramento, estudei o desenvolvimento do sistema nervoso, fiz depois um pós-doutoramento e qualquer cientista dirá que a comunicação é crucial, é uma parte integrante do trabalho de cientista. Comunicaremos mais com os nossos pares, com os nossos colegas, mais e mais cientistas comunicam fora dessa gama e com os não científicos, que é ótimo, que iremos falar a seguir. Chegando ao fim do meu pós-doutoramento, eu senti que a comunicação atraía-me mais que estar na bancada, estar a fazer investigação. Gostei imenso, curiosamente, de escrever a minha tese de doutoramento. É um trabalho árduo, como qualquer pessoa que escreve uma tese saberá, mas o pegarem em fios e fazer, criar um novelo, criar uma história a partir de diferentes factos, também com os meus resultados de interpretação, é estimulante. E foi a partir daí que eu comecei que passei para a comunicação de ciência. Que fez, nomeadamente, em Lisboa, ou em Oeiras, no Instituto Gulbenkian de Ciência, mas também passou pelo Reino Unido e depois, às tantas, foi para o CERN, não é?
Portanto, é uma experiência internacional também. Sim, também passei pela FCT, pela Fundação para a Ciência exatamente, e Tecnologia. Exatamente, exatamente. Que também foi uma experiência muito interessante. E depois agora no CERN, sim. Pedro, a curiosidade pela astronomia vem de quando na sua história? Na minha história começou também relativamente cedo, a curiosidade pela astronomia. Acho que tinha cerca de 11, 12 anos, quando comecei a ficar um pouquinho mais fascinado pela astronomia. Depois também tive acesso a alguns livros de astronomia que, de certa forma, guiaram o meu interesse pela astronomia e acabei por seguir a licenciatura em Física Matemática Aplicada, ramo Astronomia, da Universidade do Porto. Mais tarde descobri o meu interesse pela comunicação de ciência no Centro Multimeios de Espinho, onde ainda existe um planetário e funciona, e foi um pouco esse planetário que foi a minha escola de comunicação de ciência, mas também senti falta de um bocadinho da parte da investigação. Acabei por ir para a Alemanha para estudar no Max Planck, para fazer um doutoramento na área das ciências planetárias, onde trabalhei com o planeta Vênus, mas também rapidamente me apercebi que a minha paixão era mesmo a parte da comunicação, a parte da divulgação, a parte da educação, e então em 2007, 2008 tive o prazer de começar a coordenar o Ano Internacional da Astronomia em 2009, que de certa forma foi o meu trabalho a tempo inteiro na comunicação de ciência do ponto de vista internacional. Depois desse projeto mudei-me para Leiden e desde então estou aqui em Leiden e tem sido uma experiência muito, muito gratificante. E nessa experiência da coordenação do Ano Internacional, lidou com gente de todo o mundo, claro, não é? Sim, estamos a falar de um projeto que envolveu 148 países. Eu conheço pelo menos uma pessoa nestes 148 países, sim. Ou seja, mesmo uma rede internacional única. Tive o prazer de trabalhar com pessoas de diferentes culturas, diferentes formas de ver a astronomia, de trabalhar na astronomia e, acima de tudo, diferentes formas de chegar ao público. E isso foi uma experiência muito enriquecedora e é uma experiência que me marcou e que, de certa forma, vai marcar para o resto da minha vida. E qual é que é a melhor maneira de chegar a esses públicos? Ao fim e ao cabo, vocês precisam, os comunicadores de ciência precisam dos investigadores também, não é? Ora, os cientistas fazem a investigação, chegam a conclusões, do outro lado está o público que quer saber o que é que se está a passar e quer a que conclusões chegaram. Os investigadores, alguns deles com certeza que assumem o seu papel de investigadores, dizendo, não, a minha profissão é investigadora, porque é que eu hei de estar agora a comunicar? Como é que se faz essa gestão? E nomeadamente, a sua experiência, e depois também a Ana, como é que os investigadores, os físicos, teóricos, como é que eles se disponibilizam depois para tirar um pouco do seu tempo, um pouco ou mais ou menos do seu tempo, para lidar com as criancinhas que vão fazer perguntas básicas, entre aspas? Diga, Pedro. Essa é uma questão muito interessante e muito importante também em temas de comunicação de ciência. A forma como os investigadores ou pessoas que fazem investigação na ciência possam e querem comunicar. Nós sabemos que há, de certa forma, muito interesse em comunicar e muitas vezes estes investigadores não comunicam porque não sentem que esse trabalho é um trabalho que faz parte das suas funções. Muitas vezes foram contratados para trabalhar num laboratório, para fazer investigação, para publicar em revistas de especialidade, para ir a conferências e falar dos seus resultados científicos e não para comunicar. No entanto, nós sabemos, temos bastantes dados que mostram, que há um interesse muito grande em comunicar. Quando se fazem ações de formação para investigadores para comunicar, há sempre muitas pessoas que participam, o interesse em temas de comunicação é bastante grande, mas ainda temos que criar as condições no meio académico para que o trabalho de comunicação destes investigadores possa ser reconhecido, que ainda não é reconhecido. Uhum. O trabalho na área de educação, como professores, é reconhecido, mas muitas vezes o trabalho de divulgação ou de comunicação é visto como um passatempo. Isso tem o seu impacto. Muitas vezes negativo. É algo que ainda temos que mudar na comunidade científica. E os investigadores aí no CERN, qual é a disponibilidade deles, Ana? Eu concordo com tudo que o Pedro disse e muito aplica-se também ao CERN e a grandes laboratórios de investigação. Nós, felizmente, no CERN temos muitos colegas que encontram tempo, que fazem tempo, criam tempo para participar nos projetos de comunicação, de divulgação de ciência e fazem até outros por iniciativa própria. E é muito importante que eles estejam envolvidos, quer diretamente ou indiretamente nesses projetos. É difícil porque
no mundo científico há uma grande pressão para publicar, há uma pressão também para manter contratos, renovar contratos, portanto é um esforço muito grande que é feito pelos investigadores e eu concordo com o Pedro que ainda existe um grande caminho a percorrer para que esse esforço seja reconhecido e seja reconhecido na prática e seja valorizado e que conte a sério, seriamente para a progressão na carreira. David, em Portugal, como é que é? Tu estás bem por dentro desta área da comunicação de ciência também. Como é que os investigadores portugueses veem esta necessidade de comunicarem para o público leigo? Bom, eu acho que vejo um pouco da mesma forma que os meus colegas noutros países. Curiosamente, a comunicação é intrínseca à atividade científica. Não há ciência sem a sua comunicação. Mas a questão é como estava a Ana dizer, é a comunicação para o público leigo, não é? Certo, com certeza. E por isso é que é muito curioso que, sendo a comunicação intrínseca e não há, de facto, a ciência só é possível porque existe esta comunicação entre cientistas. Uhum. Mas o papel da ciência no mundo depende da sua divulgação mais ampla. E eu penso que nesse aspecto tem havido um caminho importante, e esse caminho tem sido feito em Portugal. Em Portugal a ciência cresceu muito nas últimas décadas, e a comunicação de ciência também tem crescido. Portanto, eu acho que assistimos a alguma mudança, mas, de um modo geral, também ainda considero que as atividades de comunicação são vistas, comunicação para o grande público, são vistas como algo secundárias ou laterais, por exemplo, não são devidamente tidas em conta como elementos avaliáveis para a progressão da carreira de um cientista, são coisas ainda muito laterais, quando neste momento nós vemos que mais do que o valor do conhecimento científico, que é por demais evidente a quem se debruça um pouco a pensar nisso, temos uma questão que é o papel da ciência no mundo. Uhum. Neste momento a ciência é confrontada, é questionada, e não questionada da forma como a ciência também faz questões, é questionada de forma autoritária, de forma irracional, de forma preconceituosa. Há um problema de credibilidade da ciência junto de certos públicos, é isso? Há um problema de confiança na ciência junto de certos públicos, como nós já temos assistido aqui ao longo do mês da ciência com várias convidadas. É muito surpreendente, podemos referir-nos a outro astrónomo, o Carl Sagan, que disse que nós vivemos, a propósito, numa entrevista a propósito do seu último livro, O Mundo Infestado de Demónios, que é uma apologia da racionalidade e um ataque, uma crítica à pseudociência, aquilo que se diz ser ciência sem o ser. O Carl Sagan, numa entrevista nos Estados Unidos, diz que nós vivemos num mundo rodeado de ciência e tecnologia, mas em que ninguém sabe nada, ou quase nada, de ciência e tecnologia, e isso é uma mistura explosiva e vai explodir-nos na cara. E está-nos a explodir na cara. E tivemos também aqui a Naomi Oreskes, que disse que, de facto, é muito surpreendente que nós tenhamos chegado a este ponto, neste momento em que a ciência é abertamente questionada, sendo que a nossa sociedade é toda baseada na ciência e tecnologia. Estás a falar, portanto, desta pandemia da Covid, da informação que vem... Sim, mas porque, a desinformação não vem só com a Covid. Porque a questão é que uma parte desses públicos não especialistas são os decisores políticos, que muitas vezes contestam e não seguem, digamos assim, as orientações que os cientistas que estudaram as matérias, porque a ciência não é o único critério que eles seguem, não é? Com certeza, e não deve ser. Mas isto, esta necessidade de afirmação do papel da ciência no mundo, designadamente junto das opiniões públicas e do poder político, que é muito influenciado também pelas opiniões públicas e também as influencia, isto é um grande imperativo para os cientistas participarem no debate público, para os cientistas se envolverem em atividades de comunicação de ciência. Não só explicando a ciência que fazem, que isso é muito importante, mas também, numa primeira linha, explicando o que é a ciência. Porque neste momento penso que há um problema grave de compreensão do que é a ciência e o processo científico. As pessoas não percebem como é que se acrescenta conhecimento a este corpo de conhecimento que resulta da ciência. E esse processo para acrescentar conhecimento é que é a ciência. A ciência é um corpo de conhecimento e o processo para obter. E,
E os cientistas... é que não há verdades absolutas na ciência, não é? O que é verdade hoje pode ser, com novas observações, sim, novas experiências, pode ser alterada essa verdade. Claro, isso é uma característica da ciência. Ela pode rever as suas conclusões em face de novas observações. Mas quando falamos disto é sempre preciso pôr um asterisco. É que nem tudo está em pé de igualdade. Por exemplo, nós podemos ter algumas dúvidas sobre as sequelas permanentes da Covid-19, mas estamos, ou seja, qual é a extensão, em que casos acontecem, temos algumas dúvidas sobre isso e que podemos até rever algumas conclusões preliminares em face de novos resultados e estudos mais aprofundados. Mas nós, por exemplo, estamos muito certos, mas mesmo muito certos, acerca da forma da Terra. E no entanto há quem ache que a Terra é plana ainda, não é? Com certeza. Qual é a vossa opinião, Pedro? Qual é a sua opinião sobre a forma como os políticos seguem ou não seguem e percebem até o avanço do conhecimento científico e utilizam na sua atividade? Eu acho que depende muito, infelizmente depende muito de político para político e muitas vezes é também de ideologia política para ideologia política. Nós vemos que alguns políticos conseguem ouvir os cientistas e conseguem também perceber que a evidência científica os pode ajudar a tomar decisões, e eu aí concordo com o David. Eu acho que um político não tem que usar apenas a ciência para tomar decisões, há outras questões que têm que se considerar, mas acima de tudo eu acho que depende muito de quem é o político e depende muito das estruturas que tem que o possa ajudar para tomar decisões com evidências científicas ou com base em evidências científicas. Alguns países conseguiram criar essas estruturas, têm conselheiros e têm pessoas que dão conselhos científicos de um ponto de vista formal aos políticos, onde podem fazer estudos científicos que possam ajudar a decisão política, mas outros países ainda não estão preparados por diferentes razões. Mas nós vemos mesmo países que estavam bastante preparados para responder a uma pandemia. Não podemos esquecer que os Estados Unidos era o caso, tinha imensos manuais e formas de atuar no caso de pandemia, que foram completamente ignoradas apenas por questões ideológicas. E, ou seja, não é por ter a capacidade científica que muitas vezes conseguimos ter as melhores políticas que usam a evidência científica. Ana, o facto de o CERN ser uma organização intergovernamental com o envolvimento dos próprios Estados facilita neste sentido de atenuar um pouco as tais diferenças entre culturas mesmo que existam nos diferentes países a que o Pedro se referia? Como é que funciona essa convivência de diferentes culturas? Bem, no CERN funciona, a convivência de diferentes culturas funciona muito bem, a nível do Conselho do CERN, tanto dos representantes de cada um dos Estados-membros do CERN, como também a nível da comunidade científica em si, em que há físicos e engenheiros de todo o mundo que trabalham em conjunto, que muitas vezes podem ser cidadãos de países que estão em guerra ou que não se reconhecem uns aos outros, mas todos a trabalhar em conjunto no CERN para construir conhecimento, o tal conhecimento que o David referia, através do processo científico. No CERN, os Estados-membros têm há um compromisso, há uma participação monetária até no CERN, portanto há à partida logo um concordar com os objetivos do CERN e com a investigação que é feita no CERN. Vasco, se me permitisse, só tocando, eu concordo com tudo que o David e o Pedro disseram, e a pegar só no que está a acontecer agora com a pandemia, com a Covid-19, e o papel da ciência. Nós, talvez a ciência há muito tempo, talvez nunca tenha estado tanto nas primeiras páginas, literalmente e em sentido figurado, como agora, e cientistas que, principalmente no início da pandemia, em todos os canais noticiosos, em muitos dos mídia. A esperança, e esta esperança tem sido verbalizada pela diretora-geral do CERN, pela Fabiola Giannotti, é que os decisores políticos se apercebam que a ciência, o valor da ciência na resolução dos problemas como a pandemia e outros problemas de base tecnológica, e que não é só em situação de crise que a ciência deve ser apoiada, é que se deve recorrer à ciência, mas que esse apoio deve se manter a longo termo, porque a ciência tem um papel fundamental no aviso e na prevenção de futuras crises. E esta é uma mensagem importante também fazer chegar aos decisores políticos.
A Ana tem a experiência do Reino Unido, que já referiu. O Reino Unido é digamos, pioneiro, se calhar, ou pelo menos é um bom exemplo de aconselhamento científico para os políticos, não é? Há muito Sim, tempo. O Reino Unido tem, há décadas que tem, e até vários dos diferentes ministérios e departamentos dentro do governo que têm os seus conselheiros científicos. É um sistema bastante bem montado e que tem funcionado muito bem. Como disse o Pedro, muitas vezes ideologias políticas sobrepõem-se aos conselhos científicos. Nós assistimos, em Portugal também e noutros países, a declarações políticas sobre, a propósito da Covid, invocando a ciência e depois, passado 2 ou 3 meses, a opinião já é contrária. Os políticos ficam aqui um bocadinho em são mal, quer dizer, a população olha para aquilo e diz, então, mas ele não sabe o que está a dizer. Porquê que acontece isso? É porque a ciência não soube explicar? É porque o político não soube perceber que aquilo que o cientista disse há 3 meses era o que era possível dizer naquela altura? Como é que vocês interpretam esta aparente discrepância de afirmações dos políticos sobre a ciência e sobre a Covid neste caso? Eu acho que nós, como comunicadores de ciência, não conseguimos fazer um trabalho muito bom durante a Covid para realmente explicar, como o David estava também a referir, o processo da ciência, como é que funciona a ciência e o que é que podemos usar hoje e que pode mudar rapidamente, especialmente numa situação como esta pandemia, em que também o nosso conhecimento sobre o vírus, o nosso conhecimento sobre os efeitos do vírus no corpo humano muda rapidamente, porque é um vírus novo, não tínhamos, conhecíamos os vírus deste tipo, mas não tínhamos o conhecimento aprofundado deste vírus especificamente, e então o conhecimento científico também muda muito rapidamente. E isto, claro, cria algumas situações que são, de certa forma, dão mensagens que não são muito seguras, que por vezes parecem muito incertas, mas era importante, como comunicadores, comunicar melhor o processo da ciência, que muitas vezes é incerto, que muitas vezes é confuso, mas que o temos que seguir, se queremos realmente chegar a algum conhecimento que podemos usar para ter um impacto positivo na nossa sociedade. Eu acho que também uma das confusões que se criou muito nesta pandemia foi a diferença do que é um artigo científico antes da sua publicação, ou seja, pré-publicação, e um artigo que é revisto por outros cientistas, e aí sim podemos quase ter uma garantia que a qualidade daquele resultado é um bocadinho maior, ou podemos assegurar que é melhor do que um artigo que não foi revisto pelos pares. Ou seja, o processo de ciência podia ter sido muito melhor explicado e não foi. E é isso que se pode fazer, precisamente, em termos de literacia científica, digamos assim, naquela fase em que já referimos, de idades mais jovens, começar a explicar aos jovens e às crianças como é que isto tudo funciona, não é? Ana, o Pedro disse que o conhecimento científico muda muito rapidamente, mas no CERN há experiências que são preparadas com anos e anos de antecedência e depois demora muito tempo a chegar a resultados, não é? Não é assim tão rápido. Como é que se preparam essas experiências? Sim, as experiências preparam-se com anos de antecedência, porque antes são necessárias décadas para a construção do equipamento que o CERN utiliza, dos aceleradores de partículas. O atual acelerador de partículas principal que existe no CERN, que é a sigla é LHC, Large Hadron Collider, portanto é o grande acelerador de hadrões, que é um tipo de partículas, foi aprovado em 1994 e foi... E a construção foi iniciada e o LHC, se podem recordar, talvez, começou em 2008, portanto, um total de 14 anos. E irá continuar a funcionar até 2026, 2027. Este é o tempo que é necessário para a construção do equipamento. Claro que a ciência não para, entretanto, existe muita ciência, existe muita investigação científica que está na base da construção do equipamento, mas dos aceleradores. Enquanto os aceleradores estão a funcionar, é gerada uma quantidade enorme de dados que são analisados durante muitos e muitos anos. Mesmo quando esse acelerador deixa de funcionar, existem ainda muitos dados
que são analisados e artigos científicos que são escritos, conclusões e descobertas que são feitas. Também, isso é um dos desafios que nós temos no CERN, que é de explicar que a ciência em si nunca para. Apesar destes longos períodos de planeamento e de construção dos aceleradores, a investigação, o processo da ciência está constantemente a decorrer. A acumulação de dados é também uma característica da astronomia, não é, Pedro? Estamos sempre a receber dados, muitos dados, que demoram muito tempo, até porque alguns vêm de bem longe, não é? Como é que se gerem esses dados e o que é que eles nos podem trazer de novidade e acrescentar à ciência? Acho que há várias áreas em que na astronomia os dados podem, os dados que são de certa forma arquivados podem ser usados posteriormente. Eu acho que é uma das áreas bastante interessantes é que a astronomia é uma ciência que tem uma ciência aberta já há muitas décadas, teve uma abertura muito grande a cooperações internacionais, mas também a questões de acesso aberto, acesso a publicações do ponto de vista aberto, e o que nós vemos hoje em dia é que, por exemplo, países, muitas vezes países em vias de desenvolvimento que querem começar a trabalhar em astronomia, têm acesso aos dados que outros países que investiram para a construção desses telescópios também têm acesso. Ou seja, a qualidade dos dados que países em vias de desenvolvimento podem aceder para fazer o seu trabalho científico é igual a qualquer outro país. Ou seja, permite colocá-los rapidamente na fronteira do conhecimento em trabalhar em temas realmente relevantes para a ciência. E é algo que a astronomia tem feito um trabalho muito bom na utilização desses dados. Algo que também é interessante, porque temos estes arquivos de muitas décadas, por vezes descobrimos planetas extrasolares em dados de décadas. Ou seja, olhamos para o arquivo, olhamos para os dados que recebemos de algumas estrelas e podemos olhar para esses dados e descobrir coisas que na altura não sabíamos sequer que existiam. E isso acho que é bastante interessante. E eu acho que ciências como a física das partículas ou a astronomia, que produzem tanto dados, também permite que muitos cientistas possam trabalhar nestes dados durante décadas. E é uma riqueza de conhecimento bastante grande que, de certa forma, acho que a astronomia sabe aproveitar. Nós vimos aquele vídeo sobre a astronomia, onde se falava de telescópios. Os telescópios, hoje em dia, já não são só aqui na Terra, não é? A observação do espaço também se faz no espaço, não é? E isso custa muito dinheiro, seguramente, desenvolver esses equipamentos. No CERN também os equipamentos são caríssimos. A população, o público em geral, percebe a necessidade e percebe porque é que se gasta tanto dinheiro nisso? Sim, Ana. Do ponto de vista do CERN, posso responder que, de facto, os equipamentos, a investigação do CERN parece cara. Eu posso dar, por exemplo, uma ideia: o LHC, o acelerador atual do CERN, tem um custo de construção de cerca de 5 bilhões de francos suíços, que equivale a aproximadamente o mesmo valor em termos de euros. Mas o funcionamento do CERN anualmente, com esse acelerador e com outros aceleradores que tem, equivale ao preço de um café, um cappuccino, por ano, por cada contribuinte europeu. Portanto, no total, quando se olha para a distribuição do custo pelos cidadãos que contribuem para o CERN funcionar, o custo é baixo. E em relação à apreciação que o público tem pela investigação que se faz, nomeadamente no CERN, foram feitos já dois estudos sobre em inglês o termo é willingness to pay, portanto, a disponibilidade para pagar. Uhum. A disponibilidade de pagar. Estudos feitos por economistas que, através de um questionário com pessoas feito em França, na Suíça, mas também em Itália, a conclusão a que chegaram é que existe uma disponibilidade para esses 2 euros por ano que cada cidadão contribuirá, para passar a 4 euros por ano, tendo em conta o futuro do CERN, portanto a construção de um potencial novo acelerador. O que significa que existe uma compreensão, que o público, os cidadãos compreendem o valor da investigação científica, e isso
é muito mérito da ciência que é feita, dos investigadores, mas também de toda a comunicação de ciência e da boa comunicação de ciência que tem sido feita pelo CERN e por outros laboratórios também, porque o que é válido para este estudo foi feito especificamente sobre o CERN, mas será também válido para investigação fundamental, investigação básica em geral. Ana, e curiosamente é no CERN que surgiu o World Wide Web, não é? Também as páginas de internet, é não é? Exato, é, sim, porque esse é um dos valores da ciência fundamental, da investigação básica e do que se faz no CERN. O equipamento que é construído, os instrumentos que nós utilizamos, utiliza a tecnologia que está na base de desenvolvimento, está mesmo na frente, e estamos constantemente a inovar. E uma dessas inovações foi precisamente a World Wide Web, há 30, 31 anos agora. Tim Berners-Lee era um informático, cientista da computação no CERN, e criou a World Wide Web como uma ferramenta para os físicos de todo o mundo poderem comunicar mais facilmente. E hoje em dia, o que seria de nós sem a World Wide Web? As pessoas da minha geração e da nossa, eu sou mais velho que vocês, mas têm isso mais ou menos presente, não é? Era importante manter essa informação, digamos assim, para a sociedade, mostrar à sociedade os benefícios, não queria usar o termo subprodutos, mas são subprodutos da investigação científica, subprodutos do ponto, mas positivo, mostrar que não é só para descobrir se aquele protão colidiu ou não colidiu, não, há esses tais subprodutos da investigação, não é? Sim, isso é muito importante. Não, Ana, por favor, desculpa. Só para terminar, existe, e isso é algo que, e como o Pedro fará e todos os comunicadores de ciência fazem também, esse é uma das vias de fazer comunicação de ciência, é precisamente de alertar e de dar a conhecer esses subprodutos. Pedro, o dinheiro que se gasta, portanto, queria voltar a essa questão do dinheiro que se gasta no caso da astronomia, e tal como o CERN é uma entidade, portanto, supranacional, digamos assim, que tem a participação de vários Estados, nós não falámos ainda, mas na astronomia existe, por exemplo, a Agência Espacial Europeia, que instala aqueles telescópios noutros países, no Chile, por exemplo. É fundamental também a existência de entidades supranacionais que possam, de facto, distribuir e partilhar os investimentos? Claro, claro, Vasco, o que falavas inicialmente, que realmente a ciência que nós, muitas vezes, a ciência quer a física das partículas, quer a astronomia, são ciências que são realmente caras. Construir estas infraestruturas de investigação custa bastante dinheiro e que, por vezes, temos mesmo que quase que fazer uma vaquinha, não é? Todos os países juntarem-se e contribuírem para a construção destes grandes telescópios, que seria muito caro, muitas vezes para países bastante, bastante ricos, como seria o caso da Alemanha ou até da França. Então constroem-se estes organizações que depois podem construir observatórios, como os observatórios que temos no Chile, que são construídos e coordenados e geridos pelo Observatório Europeu do Sul, ou com missões espaciais, como a Agência Espacial Europeia. Curiosamente, o Centro Tecnológico e Científico da Agência Espacial Europeia fica sediado na Holanda, muito perto da minha casa aqui na Holanda, e há uns anos atrás eles fizeram um estudo para saber qual era o impacto real na economia local e chegaram à conclusão que por cada euro que era investido de dinheiro público holandês no Centro Tecnológico e Científico da Holanda havia um retorno económico de 7 euros em quer contratos tecnológicos, quer em criação de emprego, quer em criação de riqueza e, acima de tudo, no desenvolvimento tecnológico. Nós não nos podemos esquecer, como a Ana referia, que para o desenvolvimento destes instrumentos científicos, para responder a grandes questões científicas, precisamos de tecnologia de ponta. E muitas vezes essa tecnologia, mais tarde, vai ser usada no nosso dia-a-dia. Assim, o exemplo clássico que temos na astronomia, a utilização do sistema GPS, e estamos a falar também de outro tipo de GPS, do geoposicionamento, na sua base científica está a teoria da relatividade que Einstein desenvolveu para tentar compreender como é que o universo funcionava. E hoje em dia, quase toda a gente usa o GPS, usa o seu Google Maps ou o seu Waze para se deslocar, para encontrar um local, para encontrar um restaurante, para encontrar um café. E isso é tecnologia que foi desenvolvida graças à tecnologia espacial, mas também a uma ciência fundamental como é a astronomia ou como é a física.
Uma ferramenta também interessante para aproximar a ciência dos cidadãos é aquilo que se chama a ciência cidadã, e na astronomia vai sendo comum a participação de qualquer pessoa, por exemplo, na descoberta dos exoplanetas que já foi aqui referida. Como é que os investigadores usam essa informação? É mesmo útil? Qual é a razão de ser dessa participação de qualquer pessoa na observação astronómica? Nós sabemos que a ciência cidadã tem tido um impacto muito grande em algumas disciplinas da astronomia. No caso dos planetas extrasolares, ou exoplanetas, é um bom exemplo. Outro exemplo é no estudo da evolução de galáxias. Nós temos imensas formas de galáxias, muitas delas têm uma forma espiralada, muitas vezes têm 3, 4, 5 braços, por vezes têm uma barra, ou seja, há uma diversidade muito grande de galáxias. E houve um projeto muito famoso que se chama Galaxy Zoo, que foi um dos primeiros projetos de ciência cidadã a usar a internet para análise de imagens da astronomia por um público não especialista. Tornou-se muito popular, eles tiveram mais de 1 milhão de pessoas a participar nesta análise, e desde então eles conseguiram publicar mais de 100 artigos científicos, alguns deles com bastante impacto. Ou seja, realmente a análise pelo público não especialista destas imagens contribuiu muito para o melhor conhecimento que temos da evolução destas galáxias. E nós também sabemos, fizemos alguns estudos sobre porque é que este público participava, e uma das razões, se calhar a razão número um, é porque eles queriam participar mesmo na criação de novo conhecimento científico. A participação num projeto real de ciência era a sua motivação principal para participar neste projeto de ciência cidadã. Por isso eu acho que há muito interesse por parte do público em participar no processo científico, não apenas como receptores ou de informação ou de conhecimento ou de factos, mas mesmo ter um papel ativo na construção da ciência. Mas o que é que as pessoas fazem nesse processo? As pessoas observam o Sol com os seus telescópios e... No caso do Galaxy Zoo, o que se fez, e o projeto iniciou-se porque tem muito a ver com aquilo que falávamos anteriormente, na grande quantidade de dados que nós tínhamos na astronomia, e neste caso estamos a falar de dados que são imagens feitas por telescópios profissionais, muito avançados, que fazem, praticamente, tiram fotografias a galáxias. Ou seja, temos uma fotografia de galáxias, eles tinham milhares de fotografias de galáxias, e não havia forma para o aluno de doutoramento, ou se calhar um investigador, de fazer análise destas imagens. Então o que eles criaram uma plataforma online, um site na internet, onde mostram estas imagens e praticamente fazem a pergunta: o que é que estás a observar? O que é que vês aqui? É uma galáxia? Tem uma forma espiralada? Tem uma barra no centro? Tem um ou dois braços? Para que lado é que está a rodar? Está a rodar para, no sentido dos ponteiros relógios, no sentido contrário, e com estas perguntas vão dando informação, criam uma base de dados com este conhecimento, que mais tarde depois os cientistas vão usar. O que nós estamos a falar é praticamente é o reconhecimento de imagem feita por pessoas. Uhum. E quando temos quase 1 milhão de pessoas a participar nesta análise, realmente conseguimos ter bastantes resultados que foram usados para melhor compreendermos estas galáxias. E na investigação de física de partículas, Ana, há lugar, há espaço para a ciência cidadã também? Em que termos? Também, com certeza, também há lugar. Neste momento não é uma área em que por agora o CERN se envolva muito. Temos um projeto que se chama LHC em Casa, em que as pessoas podem ceder, no fundo é poder de computação dos seus computadores, podem ceder o seu poder de computação para a análise dos dados que é gerido no CERN. Portanto, as pessoas permitem acesso às CPUs dos seus computadores, e os computadores recebem dados, tratam-nos, sei lá, durante a noite em que a pessoa não está a usar, por exemplo? Sim, é sempre em fundo. No fundo, têm acesso, os sistemas do CERN têm acesso ao computador e vão utilizando os dados. Portanto, no fundo, é o poder de computação que é utilizado. David. Eu já tive um sistema desses a funcionar em fundo no meu computador em tempos, no tempo em que os computadores ainda eram uma espécie de frigoríficos e tinham uns screensavers, e o meu computador andava à procura de extraterrestres.
Era o 7, o Search for Extraterrestrial Intelligence at Home. Portanto, o meu computador em casa, sem eu fazer nada, estava à procura de extraterrestres. E encontraste alguma coisa ou não? O meu computador nunca me disse. Não. Então, se encontrou, não me disse nada. Olha, David, e a ciência cidadã em Portugal? Como é que tu vês essa atividade? A ciência cidadã é de facto, fundamental para envolver, de facto, os cidadãos com a ciência. Nós, aliás, isto é uma questão clássica de comunicação da ciência, como é que nós fazemos com que as pessoas se envolvam mais com a ciência, não é? Portanto, inicialmente pensou-se que lhes devíamos ensinar mais ciência. As atividades de comunicação de ciência baseavam-se em ensinar mais ciência às pessoas. Mas depois descobriu-se que as pessoas até podiam saber mais qualquer coisita, mas não gostavam da ciência, não tinham uma atitude muito positiva para com a ciência. Depois chegou-se à conclusão que as pessoas tinham que ter uma relação emocional com a ciência, e é o que justifica muitos centros de ciência com experiências interativas, é o efeito uau. Uhum. Depois também se chegou à conclusão que muitas vezes as pessoas tinham uma ligação emocional com a ciência, mas também não estavam muito, muito envolvidas, tinham aquela experiência como tinham outras. E, de facto, aquilo que é o paradigma hoje da comunicação de ciência é, de facto, isso do envolvimento da ciência cidadã, dos cidadãos participarem no processo científico de alguma forma, como estes processos, digamos, em que de facto são uma parte do processo científico, e também há outros. Portugal tem um exemplo sui generis que foi implementado durante alguns anos, que foi o Orçamento Participativo da Ciência. As pessoas podiam opinar sobre que projetos é que deviam ser financiados, também é uma forma de ciência cidadã. Eu penso que a ciência cidadã em Portugal ainda não é muito prevalente, não é muito dominante. Acho que há projetos muito interessantes. Mas por desconhecimento das pessoas? Ou... Eu penso porque todos, de alguma forma, estamos mais formatados e estamos mais habituados a modelos mais clássicos. Como este, por exemplo, isto é um processo, é um modelo clássico. Eu diria, sim, que isto se enquadra no modelo do déficit. Nós estamos aqui a fazer, ou seja, no déficit de conhecimento. Nós estamos aqui a fazer uma conversa na esperança de que as pessoas, com esta conversa, aprendam alguma coisa sobre ciência, se gostem mais da ciência e, de uma certa forma, que se sintam motivados a envolver-se mais com a ciência. Tentamos suscitar a curiosidade, aguçar a curiosidade, sim, das pessoas. Não é? Mas, por exemplo, mesmo os modelos mais clássicos, muitas vezes é possível suscitar o envolvimento de forma mais... de formas muito simples, suscitar o maior envolvimento das pessoas. Por exemplo, eu lembro-me que no ano passado, numa conferência ainda presencial do mês da ciência, na aula magna, com centenas de pessoas, havia perguntas no final e a possibilidade do público fazer perguntas aos oradores. Eu lembro-me em particular de um participante que teve a oportunidade de fazer uma pergunta, uma dúvida que ele tinha sobre ciência planetária, a uma das grandes investigadoras no mundo de ciência planetária, que foi a Caroline Porco. Portanto, esta possibilidade de um cidadão comum fazer uma pergunta diretamente a um cientista, um cidadão que evidentemente se interessava por ciência planetária. E, embora isto, obviamente, seja envolvimento com a ciência, não seja ciência cidadã. Aqui o cidadão não se estava a envolver no conhecimento, no processo científico. Portanto, eu penso que sim, a ciência cidadã... Eu julgo que não é apenas em Portugal. Acho que a ciência cidadã ainda não é o modelo, até porque a ciência cidadã tem que envolver de forma muito, muito intensa a comunidade de investigadores. Aqui, os investigadores científicos, que são sempre fundamentais, pois são os protagonistas da ciência, e as pessoas querem sempre ouvir os protagonistas. O futebol é a mesma coisa, ouvimos sempre os jogadores de futebol e os treinadores a dizerem exatamente as mesmas coisas, nas mesmas situações, semana após semana, e mesmo assim queremos ouvi-los. E os cientistas também têm esse papel insubstituível, eles são realmente os protagonistas da ciência, e as pessoas querem realmente ouvi-los. Mas, no caso da ciência cidadã, o envolvimento dos cientistas é um envolvimento mais profundo, que é um envolvimento que implica, como no caso dos exemplos apontados pelo Pedro e pela Ana, de facto pensar em projetos de investigação científica em que essa colaboração dos cidadãos se pode integrar, que pode ser efetivamente... Os cidadãos na própria produção do conhecimento. Na própria produção do conhecimento, que é a forma mais... mais comum de ciência cidadã.
Outra forma, que é a forma de participação dos cidadãos na decisão acerca de processos científicos, de decisões mais administrativas da ciência, é menos vulgar. Sim, e se calhar não é tão bem vista pelos investigadores. Quer dizer, os investigadores, a liberdade académica, a liberdade que o investigador tem para escolher o que é que quer investigar, nesse caso vai ser condicionada e por alguém que é mais é leigo, não tem tanto sim, conhecimento. Sim. Como é que se consegue gerir isso? Sim, é muito interessante essa pergunta. É aquela questão do que o Pierre Bourdieu falava da arrogância dos intelectuais, the arrogance of the dominant, sim, não é? Sim, eu compreendo, eu acho que isso pode ser um problema. E é uma questão que se põe seriamente, mas de facto, digamos, a capacidade que os investigadores têm para executar os seus projetos de investigação está sempre dependente de financiamento, portanto, sim. A não ser que seja uma investigação muito teórica, mesmo assim precisam de tempo para desenvolver essas teorias, e esse tempo também, já o povo diz, o tempo é dinheiro, não é? Portanto, há sempre esse condicionalismo. Agora, podemos pensar num modelo em que, por exemplo, são selecionados 10 projetos de investigação, que um painel de avaliação considera que todos eles são dignos de serem investigados, e dizermos, bom, nós só temos dinheiro para 3. Certo. E depois, de alguma forma, dar oportunidade aos cidadãos de definirem quais daqueles 3, de acordo com os temas, com aquilo que consideram mais importantes, definirem quais é que devem ser financiados. Pedro, como é que vê esta questão? Essa é uma questão bastante atual, como o David estava a falar. Eu também acho que é uma questão interessante que poderia... que acho que temos que fazer. Voltando um bocadinho, se calhar, à ciência cidadã em Portugal, e se calhar um pouco em todo o mundo, nós ainda olhamos para a ciência cidadã quase como uma ferramenta de divulgação. Eu nem quero usar a palavra comunicação, quero usar mesmo divulgação. Nós olhamos muito para a ciência cidadã, vamos tentar envolver o público na ciência. Mas queremos realmente que o público esteja envolvido, e nós sabemos dos estudos que fizemos que eles querem estar envolvidos, temos que olhar para a metodologia de ciência cidadã como uma metodologia de investigação que tem de estar inserida em projetos de investigação e financiada ao mesmo nível. Porque para projetos de ciência cidadã funcionarem, também tem que ter um financiamento que terá que ser ao mesmo nível de outro projeto de investigação científica. Eu acho que essa é também uma das dificuldades que as comunidades têm sentido, porque os projetos ainda são financiados ao nível de divulgação de ciência. Em relação a deliberar sobre a ciência, eu acho que essa é uma questão interessante e concordo com o David que há sempre formas em que temos a comunidade científica a decidir as prioridades, mas envolver o público nessa definição. Não tem que ser os únicos a decidir, não vai ser um voto de qual é que é o mais popular, não vai ser uma chuva das estrelas para a ciência, mas acho que temos oportunidades de envolver o público nessa decisão, na decisão de financiamento, mas por exemplo na decisão que questões de investigação que devemos investigar, quais é que são as áreas que o público gostaria que nós tivéssemos a investigar. Eu acho que há muito trabalho a fazer nessa parte do envolvimento público no processo científico. Até porque o ideal seria eu poder dizer, olha, eu quero investigar isto porque vou ter estas consequências. Mas na investigação fundamental é difícil às vezes saber o que é que eu vou descobrir, não é? Sei lá, a questão, Ana, quando vamos financiar um novo acelerador de partículas, para quê? Não têm já um, para quê? O que é que querem descobrir? É claro que se eu pudesse dizer assim, não, nós vamos aqui há uns anos, nós vamos investigar aqui a forma de ter uma World Wide Web. Ai, aí as pessoas, se calhar, se já conhecessem o que era, apoiavam. Mas quando falamos de física de partículas e de acelerador de partículas, como é que se ultrapassa isso e como é que, mais uma vez, como é que entra aí entregar algum poder, partilhar algum poder com os cidadãos para dizerem o que é que se faz? Essa é de facto uma questão muito importante e pertinente para a física de partículas e para a investigação fundamental. E de facto, e tem a ver mais uma vez com o processo da ciência. Na base da investigação científica não estão respostas, mas estão perguntas. O segredo de uma boa investigação científica é fazer uma boa pergunta. Não é o ter, e claro, depois procura-se a resposta. E neste momento em física de partículas, na área de física de partículas, apesar de em 2012 ter descoberto o bosão de Higgs, que se procurava há várias décadas, existem ainda muitas perguntas. Aliás, foi a própria descoberta do bosão de Higgs que abriu
novas perguntas. E para encontrar respostas a essas perguntas, a comunidade de física de partículas global está de acordo que a construção de um acelerador de partículas ainda mais potente que o atual, que o LHC, será o melhor caminho a prosseguir. Não sabemos as respostas que vamos encontrar, nem existem garantias absolutas de que as respostas serão encontradas. Mas, de facto, existem ainda perguntas em aberto, perguntas fundamentais para compreender o nosso lugar no universo e a evolução do universo, e o método para tentar responder a essas perguntas passa por a construção de um acelerador. Portanto, essa é a mensagem que nós passamos e que tentamos, não tanto através da ciência cidadã, mas envolver o público nesse espírito de curiosidade, nessa missão, no fundo, que nós temos, e que trará benefícios tanto em termos de conhecimento, como dizíamos há pouco, em termos de aplicações tecnológicas, não só em ciência, não só em física de partículas, não só em ciência, mas até noutras áreas. Ana, estamos quase a terminar, mas eu, para termos uma ideia, não lhe vou perguntar quanto é que o CERN gasta em comunicação, qual é o orçamento, mas qual é a dimensão da sua equipa? Uma vez que isso é uma aposta também do CERN, qual é a dimensão da sua equipa para educação, comunicação e divulgação? E ainda bem, obrigada Vasco por ter referido as três áreas, porque de facto nós cobrimos essas três áreas que no geral podem ser comunicação de ciência, mas que têm essas três vertentes. A equipa no CERN nós somos cerca de 60 pessoas cobrindo essas três áreas. Temos muita produção dentro de casa, portanto, nós fazemos muito no próprio CERN, e daí a necessidade de uma equipa relativamente grande, mas se falar com qualquer um dos meus colegas, diziam que temos muito trabalho, e se pudéssemos, gostávamos de ter mais pessoas, claro, na equipa a trabalhar connosco. Mas ao fim e ao cabo, essa dimensão mostra a importância que a instituição em si coloca nestas atividades. Acham que é fundamental, eu acho que sim, mas gostava de saber a vossa opinião, é fundamental não só a disponibilidade individual para participar, mas haver uma fazer parte da missão da instituição esta atividade, não é? Pedro, quando diz isto aos seus alunos, olha, quando vocês estiverem à frente de um laboratório, imprimam lá esta cultura de comunicação. É importante isso. O que eu acho que tem acontecido e é bastante interessante do ponto de vista de políticas de ciência, acho que tem aumentado a importância do trabalho de ciência e sociedade pelas instituições científicas. De certeza que o CERN tem na sua missão essa componente da comunicação e também da educação do trabalho que eles fazem. Eu acho que é algo que tem vindo a surgir, é algo que é bastante importante em políticas de ciência. Mas na realidade nós sabemos que muitas vezes isso não se reflete nos recursos disponíveis. O Vasco perguntava qual é que seria o orçamento. Nós sabemos, por exemplo, que na astronomia gasta-se cerca de 3 a 4% dos orçamentos globais para fazer astronomia em ações de comunicação e educação. Ou seja, é um orçamento relativamente pequeno para o trabalho que é feito. Ou seja, temos que aumentar e temos que ter mais recursos, como a Ana também referia, para fazermos um trabalho melhor. Mas eu acho que, acima de tudo, a importância está presente, agora precisamos é de mais recursos para o fazer melhor. Muito bem. Pedro Russo, Ana Godinho, muito obrigado pela vossa participação nesta conversa, nesta conferência GPS. Quero agradecer a vossa participação e desejar-vos a continuação de felicidades e de bom trabalho que estão a desenvolver. David, obrigado também. Esta conferência, esta e as anteriores sessões deste mês da ciência e da educação, estão disponíveis para quem quiser revê-las, estão disponíveis no site da Fundação Francisco Manuel dos Santos e nas redes sociais da Fundação também. Portanto, contamos com a vossa presença e muito obrigado por nos terem acompanhado.